Vamos agora ver o movimento da indústria, né? Então, o movimento da indústria, nossa empresa compra portes e argolas e produz um chaveiro. Aí, para calcular o custo exato da produção, a gente tem que abrir uma OP, uma ordem de serviço. E quando ela está concluída, o chaveiro vai entrar no estoque. O custo do produto, então, é a soma das requisições que são feitas. Todo produto que vai participar da produção, ele tem que ser requisitado. Quer dizer, se você está comprando esse produto, você compra o estoque e depois requisita para a ordem de produção. Primeiro, antes de ver a ordem de produção, vamos ver uma coisa que facilita muito as ordens de produção, que é exatamente a requisição automática formada, criada a partir da estrutura do produto. Então, a estrutura do produto é, por assim dizer, a receita do bolo de um determinado produto. Então, entrem em cadastros, produtos e serviços, e aqui embaixo, estrutura de produto. A estrutura que nós temos aqui é uma estrutura pequena, são só dois itens, incluir uma nova também é fácil, e aí ela é a estrutura do chaveiro, que está aqui em cima, ó, produto chaveiro. E aqui embaixo você tem a argola e o suporte. Em cada chaveiro vai uma argola e um suporte. Se por acaso tiver perdas, você já põe uma quantidade aí a maior. Outro detalhe é o custo unitário, normalmente é o custo standard, mas esse valor aí está aí mais para a gente saber qual é o custo, né, unitário daquele item baseado nessa estrutura padrão, custo standard. Aí depois você tem outro detalhe aqui, é que quando a quantidade dos componentes é muito pequena, você tem, por exemplo, uma baita máquina e tal, e na estrutura vai tinta, aí vai muito pouco, muito pouca tinta. Então você pode usar uma quantidade base maior, porque a gente só tem 5 decimais. Então às vezes não dá essas 5 decimais para dizer quanto vai dar matéria-prima no produto. Então a gente diz a quantidade básica é 10, 100, 1000, e aí você coloca as quantidades nesse campo aqui necessárias para produzir essa quantidade base. Outro detalhe é esse campo aqui, ó. Eu vou abrir aqui, por exemplo, a argola. Então você preenche aqui, aqui ó, se tem variável ou fixo. Você vai dizer que é variável só quando a quantidade que você vai usar independe da quantidade. Um exemplo é um instrutor. Independente da, lá no curso de gestão empresarial, independente da quantidade de alunos, é sempre só um professor. Pode ter 1000 alunos, 100 alunos, 200 alunos, é um professor. Então a gente põe aqui na estrutura que aquela quantidade é fixa. E você pode ter em vários níveis. Então, por exemplo, se a argola fosse um produto intermediário e ela também fosse fabricada na empresa, a gente teria a estrutura da argola. E não precisa nem ter uma ligação. O simples produto já, o sistema sabe que a argola faz parte do chaveiro, os componentes da argola fazem parte da argola e assim vai descendo a escadinha. Não precisa do campo nível. Bom, um outro detalhe importante é agora então a gente abrir a ordem de produção. Então, você vem aqui em lançamentos, na parte de produção e tem aqui a opção ordem de produção e ficha de produção. Nós não vamos ver ficha de produção. A ficha de produção, ela detalha um pouco o processo de uma determinada ordem de produção. Então, numa fábrica, você vai fazer a ordem de produção dependendo de uma produção que você vai fazer. Agora, às vezes você tem uma linha de produção em que o produto é produzido assim em várias bancadas, mas esse produto passa de bancada em bancada de uma forma bastante rápida. Então você não vai fazer uma ordem de produção para cada uma dessas bancadas. Normalmente a gente faz uma ordem de produção que termina na entrada do estoque daquele componente. Então você não vai registrar operação por operação. Na ficha de produto dá para fazer isso. Dá para você indicar quais são as operações. E no MRP2, que é a carga máquina, aí também a gente carrega as máquinas e quando tem várias máquinas de um determinado uma determinada operação dentro daquela ordem de produção, aí você
tem que detalhar máquina por máquina para ver como é que elas vão ser carregadas, porque cada uma tem uma velocidade, etc. Bom, vamos ver aqui agora, então, na ordem de produção. Vamos pegar aqui, abrir o filtro, porque essa ordem já foi executada. Então, vamos colocar aqui, ordens já executadas. E vamos apertar aqui na engrenagem. Aí, a gente vê exatamente a situação total de uma ordem de produção. Então, você tem aqui em cima, no cabeçalho, informações gerais sobre a ordem, tá? O valor acumulado dela, emissão e tal. O que importa são esses dois campos aqui, essas duas caixas. Produção. Então, à medida que você vai informando a produção, né, tem uma tela que você informa a produção, e conforme você vai informando as requisições, ela vai caindo aqui também. Então, por exemplo, esse produto aqui, nós temos uma requisição de argola e uma requisição de suporte. Daqui a pouco nós vamos fazer uma requisição e no final nós vamos fazer uma produção. A vantagem de você ter uma estrutura é exatamente a requisição automática, né? Então, se você clicar aqui, ó, gerar requisições, você tem a estrutura, o que o sistema faz? Ele gera todas as requisições necessárias. Então, você tem dois botões aqui, ó. Esse aqui, ele só calcula as necessidades. Então, ele pega e coloca a informação aqui, mas não gera a ordem de produção. Enquanto que esse botão aqui embaixo, esse sim, gera as requisições. Referência exatamente a essa lista de produtos que o cálculo das necessidades fez. E se você quiser incluir um novo item que não estava na estrutura, você clica aqui e diz qual é o item que você quer incluir. Mas no caso aí, nós não vamos incluir nenhum item adicional. Ele diz aqui qual é o produto e inclui a quantidade. Bom, então na ordem de posição você pode incluir mais uma. Bem, se você já gerou elas automaticamente, você aperta nesse botão. E para produção, você informa aqui. Inclui produção, aí ele vai incluir aqui a produção, tá? Bom, vamos em frente. Aí você tem o processo de compra. O processo de compra dentro do RPPlex é muito completo. Ele faz a solicitação de compra, depois a solicitação de compra, ela gera uma cotação, quer dizer, o sistema emite para os fornecedores uma planilha Excel com o pedido de solicitação de custo, de preço. Preço, quantidade e prazo e condição de pagamento. E aí tem uma tela em que você determina o vencedor da concorrência. Então vamos colocar aqui primeiro, cadastrar o solicitante. Não é qualquer um que pode fazer uma solicitação de compra. Então, você pode identificar quem são os solicitantes aqui. Coloca, então, inclui um nome qualquer aqui, ou pode ser o nome lá do cadastro de clientes. Enfim, você cria aqui um solicitante. Aí, o passo seguinte é a inclusão da solicitação de compra. Então, você vem aqui, lançamentos, compras, solicitação de compra, inclusão. Então, imagina que um camarada lá chegou e pediu um determinado item. Tem já vários itens aqui que foram pedidos. Aí, aqui embaixo, você tem como é que tá as várias cores. Então, se aparecer essa bolinha branca aqui, é porque está no começo. Quer dizer, o item foi digitado agora. Aí, depois, quando ele está em cotação, fica amarelo. E quando está já completo, fica em azul, é o pedido realizado, e aí quando você manda comprar, fica verde. Então você vai seguindo todo esse processo, aí tem mais duas situações em que você pode recusar. Recusar a análise e recusar a cotação. Bom, então o primeiro passo aqui é entrar em solicitações de compra. Inclusão, vamos abrir aqui uma. Vamos incluir uma. Bem, só como é que é a tela, né? A tela é super simples também. Tem o documento, a solicitação e tal. E aqui você inclui os itens que você vai fazer a solicitação. Você pode incluir vários itens, tem um componente aqui do produto, unidade de medida e tal, e principalmente a quantidade. E aqui já tem um fornecedor sugerido. Então vamos abrir uma aqui, para a gente ver.
Vamos pegar aqui, por exemplo, o produto, não sei os nossos produtos, vamos pegar a própria argola, tá? Então vamos pegar aí a quantidade de, vamos comprar mais 10 argolas. Coloquei aqui mais 10 argolas, não vou sugerir nenhum fornecedor nesse momento. Aí eu posso colocar a data da necessidade, a quantidade, custo sugerido e tal, exatamente para o comprador ter essa facilidade. Salvei tudo aqui. Então agora ela está com. Como é que ela abriu? Com a data de hoje. Ela sempre abre com a data do dia. Então aqui eu vou estender a data. É o mês 5. Nós estamos no mês 5. Aí atualizar. Aí ó, apareceu. Então essa nova ordem aqui está aqui em cima, aguardando cotação. Aí a gente pega e entra na tela de análise. Então vamos chegar aqui, prestação, compras, prestação de compra, análise. Então é uma solicitação mais embaixo aqui. Bom, aí vamos colocar também aqui a data até 5. Por isso que é sempre interessante você fazer. Trabalhar sempre com o mês único. Bom, tá aqui, você pega e seleciona ela e clica em cotar itens selecionados. Aí ele abre aqui e aqui você pode fazer o seguinte, ó, tá aqui a cotação de 10 argolas, você pode incluir mais fornecedores, né? Então a gente tem aqui o fornecedor padrão, se quer estar fazendo, a indústria de produtos de chaveiro. Se eu quiser incluir mais um, ele me abre essa janela aqui. Se é um fornecedor que está cadastrado, vou colocar aqui a companhia das argolas, que ela não estava participando dessa cotação. Agora tá. E aí eu tenho que riscar aqueles que eu não quero. A Secretaria da Fazenda eu não quero. Então eu tenho fornecedor padrão, estou com 3 aqui, tá bom. E aí eu clico aqui em gerar cotação. Clico em gerar cotação. E aí agora a cotação está gerada. Aqui. Aí. Eu pego e verifico aqui, botar os itens selecionados. Nenhum item está selecionado. Eu entro aqui na opção de compras, cotação de compras. Aí aqui sim eu ponho a data do mês de maio. Porque a cotação foi feita em maio, atualizar. Aí está aqui a cotação que eu acabei de fazer. E aí eu pego e clico aqui no envelopinho. Quando eu clico no envelopinho aqui, ele vai mandar para esses três fornecedores um e-mail, dizendo assim, ó, porque o meu fornecedor ele não tem o RPFlex. Então não dá para me mandar uma tela para ele preencher o RPFlex. Eu mando justamente esse e-mail para ele chegar e verificar lá. Quanto é que ele vai comprar? E aí eu pego e clico no lapisinho aqui. Aí ele vai voltar aqui. E aqui que eu mando exportar a planilha. Então, eu exporto a planilha. Ó, ele mandou aqui a planilha. E veja que eu tenho três fornecedores aqui. Então, eu faço isso para os três fornecedores. E aí, cada um vai receber a planilha. Aí vai chegar uma hora que eles vão mandar os preços. Quer dizer, eles vão pegar, preencher a planilha, vão mandar de volta essas três planilhas com os preços. E aí, eu vou ter que digitar os preços. Então, por exemplo, estou aqui. Eu chego lá na companhia de argolas, vejo aqui qual foi o preço. Eu vou fazer o fornecedor padrão ganhar essa concorrência. Então aqui eu vou botar R$ 2. E o prazo de entrega aqui eu vou colocar 10 dias. Tem que dar dois cliques, tá? Aí eu vou fazer a mesma coisa pro fornecedor padrão. Só que no fornecedor padrão eu vou colocar R$ 1, que é o preço. Eu quero que ele ganhe.
Então vou colocar um real, que é o preço mesmo. Deixar prazo de dia zero dias, quer dizer, ele me entrega isso à vista. E vamos supor que esse cara aqui mandou o preço de R$ 3, foi mais caro. O mesmo prazo de entrega dele é zero. Bom, e aí, feito isso, eu vou agora selecionar quem ganhou. Então, salva essa informação. E aí eu volto aqui, porque passaram-se vários dias, né? Quer dizer, eu mandei isso aí para os fornecedores e tal. Vai demorar alguns dias, eles vão me devolver. No dia que eles me devolverem esse negócio, eu venho aqui, entro nessa opção aqui de cotação de compra e clico na tacinha. Pimba. Clico lá e vejo aqui a situação dos três fornecedores, né? Inclusive os preços que eles me ofereceram, né? Que eu digitei lá atrás, na outra tela. 2 e 3, os preços. E aí, eu tenho várias formas de determinar agora o vencedor. Então, aqui em cima, ó, gerar pedido por fornecedor melhor preço, ou fornecedor melhor prazo, ou item melhor preço, ou item melhor prazo, ou item seleção manual. Quer dizer, eu posso aí, se eu receber uma bola de algum desses fornecedores, fazer uma seleção manual e definir qual que eu quero. Vamos pegar a seleção manual, né? Podia pegar qualquer um. Se eu colocasse fornecedor melhor preço, ele já automaticamente botava a tacinha aqui. Mas aqui não, eu fui aqui, ó, cliquei aqui, ó. Se eu ficar aqui, vai ser esse. Se eu ficar aqui, vai ser esse. Então, vocês estão vendo que é uma seleção manual. Mas normalmente você não vai usar manual, você vai usar menor preço e ele vai para. E aí você pode se selecionar item a item, você vai ter que fazer esse trabalho item a item. Se selecionar tudo, ele vai pegar todos. Bom, aí, feito isso, vamos gerar o pedido. Então, você clica aqui em cima, tá? Gerar o pedido, né? Você clica em sim aqui, pimba, ele foi lá e gerou um pedido de compra. E aí, você pode, inclusive, imprimir esse pedido de compra usando o FlexPrint. O FlexPrint é um gerador de relatórios, ele é meio complexo, mas aí você pegando o jeito, você monta ele. Nós não vamos montar ele aqui. Na apostila tem aqui a foto dele, como é que ele é. O FlexPrint permite você fazer qualquer relatório com código de barra, com logotipo da empresa, com código de QR Code, imagens. Você faz o desenho que você quiser fazer do relatório, do pedido, do orçamento, da requisição, de qualquer documento da solicitação de compra e tal, para pessoas preencherem. Então depois você manda fazendo uma gráfica e tal. Bom, aí quando chega a mercadoria, nós vamos para recebimento da mercadoria. Então tá aqui, vamos abrir aqui lançamentos. Vamos voltar. Bom, a nota de compra. A nota de compra que é um ponto bem complexo dentro de um sistema de RP, porque é uma coisa complicada, tá? Principalmente se for uma nota. Então, aqui nesse exercício agora, a gente vai ver como a gente pega uma nota via XML. Tá? Via XML. Nós temos uma nota fiscal, que infelizmente está com uma data lá maluca que ele vai ter que tocar, clicando aqui, ó. Eu clico em www.rpflex.com.br, então vou abrir outra aba aqui, www.rpflex.com.br, dou Enter, vou na aba Vídeos aqui, Livro, subir Cursos. Aqui, por exemplo, posição financeira. Ele me abre aqui na aba de vídeos. E aqui a gente tem os manuais. Ó, tem o manual Sistema de Gestão Empresarial completo, um manual grandão de 400 páginas, Teoria do RP, um resumo de um livro que nós temos. Aqui embaixo tem esse manual que vocês estão usando, que é o Gestão Empresarial com RP, o RP em sala de aula. E aqui tem um negócio aqui, está encoberto aqui. Deixa eu tirar ele aqui, download embaixo.
download curso XML. Ah, então vou fazer isso, vou clicar aqui em download. Nesse momento ele baixou para mim aqui, ó, o curso, o XML, tá? Então o XML está lá no diretório download. Vamos voltar para o exercício. Eu venho aqui no exercício e vou digitar uma nota de compra. Então vou chegar aqui e vou digitar compra. Digitei compra. Normalmente não. Hoje em dia quase todo mundo pega e realmente importa as notas via XML, porque às vezes você tem 10 notas lá para receber, isso aí tudo é pego lá no site da Receita, da Secretaria da Fazenda, e as notas são baixadas no seu computador. Bom, e aí então eu entrei agora na tela de compras. Estou aqui que eu iria digitar os dados. Em vez disso, eu vou pegar e vou importar via XML. Importei da onde? No diretório download. E lá está lá o curso XML. Ó, inclusive aqui é interessante vocês analisarem o arquivo XML, como é que ele é. O XML, ele substituiu arquivos textos, porque os arquivos textos ocupavam muito espaço, onde você tinha um campo, por exemplo, de 60 posições e o nome só tinha 30 posições. Então no arquivo texto tem que ter exatamente 60 posições preenchidas com espaço. O XML, eles bolaram o seguinte: em vez de você ter isso, você coloca aqui, abre sinal de maior, menor, sinal de maior, e coloca o nome do campo e o seu conteúdo. Ó, aqui, CNPJ, o conteúdo, CNPJ. E aí a vantagem é, ocupa menos espaço, embora tenha essa chave de entrada aqui e a chave de saída, de término do campo, mas em compensação, você não precisa preencher todos os campos. No arquivo TXT, como é posicional, você precisa considerar todos os campos. Às vezes você tem um arquivo que tem 100 campos, mas você tem o registro só tá, você só vai mandar 5 campos preenchidos. Então no XML você só indica o nome dos 5 campos e manda a informação, tá? E o resto você nem informa. Também você pode até mandar fora de ordem que ele aceita. Então vou abrir aqui. Ó, ele preencheu o campo, ó, tá vendo? Ele colocou a chave de acesso, colocou aqui o nome do fornecedor. Veja bem, esse XML ele tá aí, né? Atende esse XML até de 77, super antigo. Bom, primeira coisa que nós vamos mudar exatamente então é a data, tá? Por exemplo, você vai ter que botar a data que você tá, ó, aqui tá 2017. Hein? Você clica aqui e bota aí, ó, a data que nós estamos. Nós estamos em, já estamos em 2020, né? Então, vou avançando aqui, ou então poderia clicar o nome, enfim. Bota a data aqui, fevereiro, qualquer dia, tal. É o exercício aí que estou fazendo, está com data de fevereiro. Bom, aí praticamente no cabeçalho você não precisa preencher nada. Nos itens, tem uma coisa interessante. Quando você entra aqui nos itens, vai entrar, por exemplo, na argola, tá? O que acontece? Quando você compra de um fornecedor a primeira vez, o nome do produto dele normalmente não é igual ao seu nome. Por exemplo, nosso produto chama-se Argola. E, no entanto, o nome que veio lá no item, no XML, deixa eu ver aqui, o nome que veio não foi esse, foi Arco, não sei das quantas. Se eu vou clicar aqui, tá aqui, ó, Arco. Não é a descrição, não tem esse produto. Então, o que que eu faço? Eu venho aqui, entro no componente do produto e indico, né, faço uma pesquisa, indico aqui que é argola. Então, nós temos um arquivo, uma tabela, que é produto fornecedor. Então, vai me dizer que, olha, para esse fornecedor que eu estou comprando agora, que é a indústria de, o nome, o meu produto chamado argola, lá no cadastro dele chama-se Arco. Isso que é legal, porque realmente cada fornecedor tem um nome, um código específico para si, né, dele, para cada produto. E aqui você cria esse relacionamento, de modo que a partir das vezes seguintes que você comprar desse fornecedor, aí o sistema já vai saber, porque ele vai ver lá, ah, esse fornecedor aqui, o produto Arco dele, é o nosso produto Argola, tá? E aí você coloca, já veio, no caso, a quantidade, normalmente vem, você coloca a natureza, também podia ter uma natureza padrão, né? Estoque, por exemplo, que é como, mas já vem o CFOP. E aí é um caso interessante, tá? Tá aqui também o número do CFOP,
da entrada. Eu tenho que mudar esse número do CFP. Então aqui eu tenho obter CFP. Esse botão aqui é exatamente o botão da regra fiscal. E nós vamos ver mais para frente. Aqui no exercício não temos uma regra fiscal. Então aqui realmente eu precisaria chegar aqui e mudar o CFP para colocar. Tem que apagar primeiro, né, para ele me mostrar o grid. Clico aqui, ele me mostra o grid e eu tenho que digitar. Porque ele já sugeriu, né, um CFOP de entrada, mas estava errado, não estava compra para industrialização, estava compra para comercialização. Então, clico aqui e coloco. Então, no XML, ele traz já um código, mas a regra fiscal nossa, ela vai lá e obtém o CFOP correto. Bom, e os demais dados aparecem aqui, a quantidade, tudo. E aí você clica aqui também no ICM, no IPI, mas principalmente nos recebimentos, para ver se está tudo certo. Tá? Bom, feito isso, a gente entrou com a nota de entrada. Voltando aqui agora ao exercício, a gente vai fazer uma movimentação da ordem de produção. Então a gente entra em lançamentos, produção e ordem de produção. A gente já tinha aberto a ordem de produção. A gente entra em produção, ordem de produção. E aí a gente clica em gerar requisições. Vou abrir também o calendário aqui. Não, aqui não precisa abrir o cara, vou abrir, mostrar a ordem de produção executada. Então eu chego aqui e nesse momento eu gero as requisições. Então eu clico aqui em gerar requisições, ele vai lá na estrutura e vai gerar as requisições. Eu mandei produzir 1.000. Itens que vão ser produzidos, né? A produção vai ser de 1.000 chaveiros, então vou requisitar 1.000 argolas e 1.000 suportes. O OPE está concluído e os 1.000 chaveiros agora vão entrar pelo seu custo real. Quer dizer, eu primeiro requisito o chaveiro, depois a argola, aliás, primeiro requisito a argola, depois o suporte, e depois então eu entro aqui e aqui em cima eu pego e informo a produção. Aqui já está informado. Clico aqui. E gero, clico aqui, ó, incluir produção. E informo a produção. Numa ordem de produção, eu posso informar várias produções, né? Por exemplo, toda vez que eu mando um lote já para o estoque, eu já clico aqui. Incluir produção e vou incluindo. Então, uma produção pode levar 1, 2, 3, 4 meses, tá? E ela, em princípio, não tem nenhuma data fim, tá? Ela termina quando você para de produzir. A contabilização vai ser feita de acordo com as informações que você mandar. E para finalizar essa parte aqui da fábrica, a gente tem as requisições avulsas. No caso aqui, vamos imaginar que a gente perdeu 300 chaveiros, tá? Vamos supor que 300 ou 100. A gente perdeu 100 chaveiros. Então, quando passou pelo controle de qualidade, a gente constatou que tinha 100 chaveiros faltando. Aí eu posso entrar aqui em produção e serviços. Para fazer isso, eu entro em lançamentos, estoque, requisição. Requisição de evolução e transferência. Essa tela aqui, que nós estamos vendo aqui agora, vou colocar aqui uma requisição qualquer que está já anotada. Eu informo o número do documento, a data e tal, e ou é uma requisição ou é uma devolução. E aí eu informo o produto, a quantidade, e eu posso colocar o OP ou não. Se eu colocar o OP, aí ela vai já somar esse custo, né? Porque aí
a requisição vai ser a média. Mas no caso aqui eu vou requisitar inclusive chaveiros que já estão no estoque. Como joguei lá 1000 chaveiros, mas tem alguns que estão com defeito. No caso aqui, são 100 chaveiros só. Então eu faço uma requisição de 100 chaveiros, ele retira. Só que nós não vamos colocar o número da ordem de produção para cair como despesas. Pelo menos a gente tem uma despesa nessa empresa, porque até agora nós tivemos a ordem de serviço e foi apropriada diretamente à ordem de serviço, então não está em despesa. Tivemos a venda do livro, que foi uma venda de um produto, uma venda comercial. Então, eu comprei o livro, revendi o livro. Então, essa saída do livro saiu como uma venda. E agora, usa a mercadoria vendida também. E agora também eu estou requisitando aqui o chaveiro, os 100 chaveiros, estou requisitando eles sem mencionar a ordem de produção, então ele vai para a despesa, né? Porque não sei em que ordem de produção que foi. E, finalmente, a gente faz o faturamento. Então, o faturamento, a gente vai fazer movimentação, vendas, em cima, faturamento. Vamos fazer com nota. Não, vamos fazer sem nota. Vamos fazer mais receita, só para... A gente já fez duas notas e tal, então a gente já sabe como é que é. Aí é mais simples ainda. Você põe aqui o número do documento, data de emissão. Aqui o cliente, quem é, se seleciona. Que é a fábrica de parafusos e tal. E chega aqui em itens, coloca o produto. No caso aí vamos vender só 500 chaveiros. Então, incluir e coloca aqui o produto. Agora é chaveiro, tá? Que a gente vai vender o chaveiro. Lá no cadastro já está dizendo que esse produto você vende. Você vê que não apareceu nem a argola, nem o suporte, porque eles são produtos que só são comprados. E que dizem que é dourado, natureza, e não diz a OS nem nada. E diz aqui a quantidade. Se diz a natureza e indústria, em toda movimentação tem que ter natureza, quantidade, diz aqui, vou vender 500, então, preço, já não tiver na tabela, R$6 já estava lá, e manda salvar aqui, depois você vai entrar no recebimento e dizer que é a prazo. Ok? Então terminamos com isso. A parte da indústria, vamos dizer assim. Como é que a gente faz a movimentação? Veja que a gente pode ter coisas mais complexas, produção, perdas, até nós temos o sistema que controla realmente todo o controle na fábrica, no estoque, em qual prateleira que está. Mas isso já é uma coisa mais complexa, ok? Analisando então aqui.